Tyler é um jovem e brilhante compositor dos Estados Unidos e de sonoras nascido na Califórnia. Mestre em música pela Harvard. Ele já recebeu inúmeros prêmios. Já recebeu as trilhas sonoras de mais de 70 filmes. Com destaques para Velozes e Furiosos 7 e 8. Os Mercenários. Bobby. De Ferro 3. Dragon Ball. Thor, Mundo Sombrio. Tartarugas. E já Power Rangers. Vingadores, A Era de Ultron. Das aberturas da Universal Pictures. Marvel Studios. É a música oficial da fórmula.